Eu simplesmente peço desculpas em ter chegado fora do horário. O senador Mocca me relatou aqui toda a exposição que foi feita. Eu quero, como membro da Comissão da Reforma Agrária e da Agricultura, dizer que essa nossa posição em defesa do setor produtivo primário tem sido uma história de vida. Dizer da minha preocupação que realmente... eu acho que nós, principalmente nós como senadores, lideranças políticas, nós temos uma responsabilidade muito grande, que é de diminuir conflitos. É algo que eu acredito que todo estadista, todo líder político deve ter uma preocupação maior na vida, que é de poder conter conflitos, trabalhar para a harmonia da população, trazer a paz para que as pessoas possam produzir. E isso sempre foi uma luta que encabecei durante toda a minha vida, buscando aquilo que é fundamental, que é a segurança jurídica, tanto no setor urbano quanto no setor rural, buscando a oportunidade de crescimento das pessoas sem criar o clima de uns contra os outros. Isso eu acho uma política muito danosa, muito, muito negativa. A política, ela deve ser feita com espírito de todos desenvolverem a sua capacidade e a sua condição de amanhã, na sua profissão, desenvolver as suas capacidades que você não só adquiriu na sua formação, como também o dom que Deus lhe deu. Mas, presidente, eu quero me dirigir ao Ministério da Reforma Agrária. O que é muito comum e muito frequente é o Ministério ter uma séria dificuldade de nos responder um ponto. Quanto a emancipação dos assentamentos. Isso é uma pergunta que é feita por nós há exatamente uns 20 anos. E é sempre uma situação que ela é nunca respondida. Ou seja, todo cidadão brasileiro, todos os cidadãos brasileiros pagam pela reforma agrária. Não é uma conta que sai do bolso somente de alguns. Todos os cidadãos, hoje, ao pagarem os impostos, eles estão pagando uma política de aplicação no projeto da reforma agrária. Agora, quando você entra numa faculdade, você, ao final da faculdade, você começa a exercer a sua profissão e aí caminha com suas próprias pernas. A reforma agrária tem esse objetivo, ou seja, as pessoas seriam ali, tá certo, incluídas num projeto, essas pessoas seriam previamente identificadas como pessoas que têm a vocação para o setor rural, que têm interesse em desenvolver atividade, e que amanhã possa ter uma melhor qualidade de vida. Bom, o que nós estamos assistindo é que esse mecanismo não conteve o êxodo rural. Pelo contrário, no requerimento feito por Vossa Excelência cita que, principalmente os jovens, mais de 1,5 milhão de jovens deixaram o setor rural. Ou seja, eles não enxergam mais na atividade rural uma perspectiva de ganho de vida. Bom, em segundo lugar, o quanto, tá certo, infelizmente, o MDA não vai poder, nem o INCRA vão poder me responder. Infelizmente, é uma luta antiga nossa para que nós identificássemos os assentados. Isso não existe. Porque eles não querem fazer a identificação biométrica. Eles não admitem ter ali um cadastro das pessoas que já foram beneficiadas. Não admitem. E com isso,
nós temos uma situação que ela chega a nós, tá certo? Com denúncias de norte a sul, de leste a oeste. Ou seja, qualquer funcionário do INCRA e do MDA sabe muito bem. Isso aqui não precisa ir longe. Aqui na cidade de Cristalina, aqui, ó, uma das regiões mais produtivas de Goiás, aqui, ó, poucos quilômetros, dentro de Brasília. Você vê lá, tá certo? Os terrenos todos sendo alugados, arrendados ou vendidos. Ontem eu conversava com o líder político, governador Valadares, Minas Gerais. Tinha uma fazenda da Embrapa dentro da cidade, desenvolvimento de técnica do setor rural. Foi desapropriada, foi passada para o INCRA. Foram lá assentados. Não tem ninguém atuando na fazenda. Ela simplesmente é alugada para os produtores rurais que têm lá pecuária. Isso aí, você não vê apenas um lugar ou outro. Isso, infelizmente, chega a eu acredito que a nível de 90%. Dentro da minha cidade de Goiânia, na cidade vizinha, em Trindade, uma cidade a 20 quilômetros de Goiânia, tinha uma propriedade rural lá que o produtor rural havia vinculado ao IBAMA, se não me engano, 3 mil hectares de mata virgem. Foi totalmente invadida, destruída, jogada embaixo. E nada aconteceu. Ninguém foi preso, ninguém teve que pagar por aquilo. Destruíram. Não tem reserva legal, não tem nada. Você deseja comprar qualquer madeira de forma ilícita, onde é que é o mercado dela? Nos assentamentos. Então, eu acho que essa tese, o INCRA e o MDA precisava de entender que as críticas são críticas no sentido de auxiliar os rumos da reforma agrária. Reforma agrária não é briga ideológica. Se o viés for ideológico, não tem como ter acordo. Agora, se o viés for produção, por que que não se tem, então, uma cobrança do índice de produtividade? Presidente, senador Zé Medeiros, o que que é que os movimentos, principalmente o INCRA e o MDA, cobram do Ministério da Agricultura? Alterar os índices de produtividade para que as terras sejam desapropriadas. Por que que esse parâmetro não existe nos assentamentos que já estão assentados há mais de 20 anos? Quer dizer, isso aí é algo que chega a ser afrontoso, porque o pequeno produtor, o médio produtor, que não estão incluídos porque a condição de você não ser desapropriado, é ser médio produtor na somatória das suas propriedades. E cada município tem um parâmetro de módulos fiscais para que você seja incluído ou não em médio produtor. Então, esse é um processo que você vê que a preocupação na qualificação, na melhoria, com exceções que você tem especificamente em alguns projetos de assentamento, nas regiões do país onde você tem o cooperativismo como uma força forte, principalmente no sul do Brasil, que você tem a cultura do cooperativismo, você tem alguns assentamentos que realmente acredito que possam ter sido emancipados. Mas a grande maioria dos assentamentos hoje, o INCRA não consegue nos mostrar quantos foram assentados, qual é o perfil do assentado e qual é o resultado final depois de anos ali instalados.
qual é a sua condição de sobrevida? Renda per capita, melhoria na educação, condições de saúde, enfim. Esses dados, eles são fundamentais. A sociedade brasileira não suporta mais ser toda, a todo momento, tá certo? Solicitada com aumento da carga tributária e os resultados não serem repassados para que mostre que existiu exatamente um resultado positivo para a melhoria da qualidade de vida. Por exemplo, quantos assentamentos, não discuto o crédito rural, isso é uma prerrogativa que todos devem ter. Crédito rural, isso é um direito que todo o produtor rural deve ter, e mais do que isso, o seguro rural, que esse governo não teve competência de implantar até hoje. Agora, o que eu discuto é quantos hoje assentados sobreviveriam dos que ainda não venderam seus lotes, dos que ainda não arrendaram seus lotes, quantos sobreviveriam sem a presença da Bolsa Família? Quantos foram assentados no Brasil? Quantos continuam sobre seus lotes? E qual é a produção real de cada assentamento no final de cada safra? Acho que esse é um balanço que deve ser feito. Porque a gente precisa ter muita humildade para reconhecer que ninguém mais do que essa comissão luta para que o setor sobreviva a este avanço que tem hoje da produção de escala. Então, para que isso possa existir, nós temos que ter metodologias diferentes. Uma metodologia para a produção em escala, outra metodologia para o cidadão viver no campo. E aí não é assentado, não, presidente. Aí eu vou falar de pequeno e médio produtor rural hoje, tá certo? Que não tem condições de produção de soja em escala, muito menos de cana, que antigamente era bom, mas o setor quebrou, e que agora ele na produção de leite, pequena escala de produção de milho e algumas outras variedades, qual é a condição dele manter a sua família? Qual é a condição dele estudar um filho? Dele arcar com as despesas? Então, são demandas que nós temos que interrogar, porque nós não podemos fazer apenas o populismo da distribuição. Nós temos que exigir que as pessoas, ao terem os benefícios do governo, eles sejam obrigados também a demonstrar que com aquela alavancada que foi dada, ele contribuiu para o desenvolvimento e a melhoria da qualidade de vida da sua família, o aumento da produção e, ao mesmo tempo, ele não passou a ser mais um migrante para o entorno das grandes cidades do país. Eu convivo com uma realidade dura. O entorno de Brasília, talvez vossas senhorias moram em Brasília, mas não conhecem a realidade do entorno de Brasília. É o maior êxodo rural, são as cidades com maior crescimento habitacional por ano em todo o país. Todos os cidadãos, se você buscar ali, são todos migrantes de regiões do interior e de propriedades rurais. Então, a nossa discussão, ela é muito mais ampla. Não é uma discussão de quem tem mais terra com quem tem menos terra, quem pode ser assentado e quem não pode ser assentado. A discussão ela tem que ser uma discussão de como nós vamos fazer com que as ferramentas aplicadas pelo governo, com dinheiro da população brasileira, ela possa trazer melhorias no dia a dia do cidadão. Elas, e que eu combato duramente, no momento que se faz política de campanha eleitoral à frente de um governo, não existe nada mais nocivo no mundo, certo? Eu sou médico, não cabe a mim dizer para o paciente que ele vai sair de lá milagrosamente melhor do que era antes do acidente. Não, eu não tenho esse dom. Nós temos que ter a capacidade de dizer a verdade às pessoas. E a verdade também tem que ser dita para que elas possam compartilhar da recuperação.
O assentado ele não pode ser apenas uma pessoa que tem a carteirinha do partido. Ele não pode ser uma tendência ideológica. Em qualquer país do mundo, chegue na França, por exemplo, a distribuição ela é feita dentro de todo um preparo, é quase que um vestibular para que a pessoa possa ter aquele credenciamento. Ele tem uma qualificação, sim. Ele tem um Pronatec muito mais sofisticado para ser qualificado a ter aquela condição de ocupar aquele pedaço de terra. Existe um zoneamento econômico ecológico. Ele é obrigado a produzir dentro daqueles parâmetros. E o governo, com isso, arca com o compromisso de mantê-lo no campo. Então, ou nós vamos caminhar para um processo como esse, ou nós vamos ver estruturas serem amanhã, tá certo, agredidas, invadidas, simplesmente pelo fato de que o distributivismo poderia amanhã trazer algum resultado. Então, eu encerro dizendo que nós temos uma pesquisa que foi feita pelo Ibope, contratado pela CNA. Criticaram, xingaram a pesquisa, tudo, nunca conseguiram dar dados para poder contraditar aquilo que lá foi colocado. Essa comissão, por exemplo, a Comissão da Agricultura, poderia marcar uma audiência, visitar esses assentamentos e ver as condições subhumanas com que eles lá vivem. Uma propriedade rural do INCRA instalado, eu pergunto, ela suportaria uma vistoria do Ministério do Trabalho? Ela teria as condições que vocês exigem de uma produtividade de um setor rural hoje? O ministro seria detido? Ele seria escravocrata? A função social ela é obrigatória da propriedade rural, como também dos assentamentos. Não se exclui assentamento da condição de cumprir aquilo que é a lei. A lei não tem dois pesos e duas medidas. Por que os assentamentos do INCRA não precisam de ter as regras de habitação, de alimentação, de água, de vestimenta, que se tem a outra propriedade? Dois mundos, dois pesos e duas balanças. Então, isto, presidente, é que nós precisamos de ter a coragem de poder deixar as claras para a sociedade saber. Isso não é ser contra A e nem ser contra B. Isso é exigir que o parâmetro que existe da lei, e assim é na democracia, todos estão subordinados à lei. E no Brasil, não. Tem pessoas que se identificam acima dela. E pronto, acabou. E podem fazer tudo. Podem desmatar, podem poder descumprir o Código Florestal, podem descumprir a legislação trabalhista, podem não ter condições de retribuir aquilo que é feito em forma de empréstimos. Então, nós precisamos saber que Brasil nós queremos. O da demagogia ou aquele que dê oportunidades, mas ao mesmo tempo dê condições de exigir o resultado final. São os desafios que nós já estamos formulando ao INCRA e ao MDA há muito tempo. Eu encerro, senhor presidente, porque realmente eu quero parabenizá-lo pela iniciativa, é certo? Cumprimentar os demais palestrantes. E essa é uma demanda que nós fazemos há muito tempo e gostaria que o Ministério, o INCRA, o MDA e o INCRA pudesse amanhã dar a essa comissão da Reforma Agrária do Senado Federal dados e que nós pudéssemos constatar in loco. Porque papel é uma maravilha, né? Papel é uma maravilha. Para operar no papel é uma maravilha, não sangra. Entendeu? Então eu chego, tá, opero tudo, toda cirurgia no papel é uma maravilha. Agora, para operar o doente in loco, aí é outra coisa, é outra realidade. Então, essa realidade precisa ser escancarada. E às vezes na vida você tem que ter a coragem de dizer, olha, eu errei. A vida é isso. Ninguém aqui é acima do bem e do mal, ninguém aqui é perfeito. Todo mundo pode errar. Tá certo? Qualquer cidadão pode errar. Então,
O INCRA precisava de fazer, o MDA precisava de fazer um pouco uma autocrítica e dizer, olha, por favor, nós precisamos mudar os rumos. Nós temos que, aquilo que nós temos hoje de estoque de terras desapropriadas e pessoas que deveriam estar assentadas, onde é que elas estão? O que é que essas terras estão produzindo? O povo brasileiro pagou por isso. Simplesmente não tem que dar satisfação? É outra pedalada, é outro petrolão? Essa situação que nós temos que perguntar. Muito obrigado, senhor presidente.